No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês aqui um experimento que a gente vai fazer. A gente vai estar utilizando umas iscas de fogo aqui. Para quem não conhece, a isca de fogo mais utilizada que a gente utiliza aqui no canal é o algodão com parafina. Eu tenho também aqui cola de tubo e eu tenho aqui um Doritos. Isso mesmo, a gente vai ver se isso aqui funciona realmente, não só para se alimentar, mas se serve para você iniciar uma fogueira e como é que ele reage. Vamos dar uma olhadinha junto aqui. É um vídeo rápido, mas eu já peço para você aí que, se não conhece o canal e puder dar uma força, se inscreve nesse canal e compartilha esse vídeo com os seus amigos. A gente vai estar chegando a mais pessoas aí e vai estar conseguindo levar esse tipo de informação para outras pessoas. Vamos lá, o algodão com parafina, a gente vai testar aqui, ó. Pegou fogo facilmente, a gente está vendo que ele incinerou. Eu vou pegar a cola de tubo e vou colocar um pouco aqui também. Ó, e a cola de tubo. Também pegou fogo. Muito fácil, bastante inflamável. E agora a gente vai para o Doritos. Doritos que você consome na sua casa. Isso aí, pessoal. Esse alimento ele tem tanta gordura que ele funciona tranquilamente como uma isca de fogo. Então, se a gente tinha dúvidas se eu posso utilizar esse alimento não só para uma situação de emergência saciar a minha necessidade calórica, eu também posso estar utilizando tranquilamente ele como uma isca de fogo. Esse é o canal Vida Mateira Raiz. Eu espero que essa informação tenha servido para você de alguma forma. Para você que é preparador, que é sobrevivencialista, tem que aprender a conseguir conciliar os diversos tipos de material que você tem e utilizar eles da melhor forma possível numa situação de emergência. Toda honra e toda glória do Criador. Até o próximo vídeo.